Começa hoje à tarde a Feira do Peixe de Porto Alegre, no Largo Glênio Pérez, no centro da capital. O evento recebe 59 bancas de pescados e 6 estandes, dos quais 5 são destinados à venda de refeições e 1 de peixes vivos. O horário previsto de funcionamento é das 8 da manhã às 10 da noite, exceto na Sexta-feira Santa, quando os espaços vão fechar ao meio-dia. Simultaneamente, ocorre a Feira do Peixe do bairro Restinga. A expectativa é superar as 305 toneladas vendidas no ano passado. Um jovem escritor premiado é parceiro do governo do estado em um projeto que quer acabar com o bullying nas escolas do estado. A primeira edição do projeto Educar Sem Discriminar foi esta manhã. Fabrício Carpinejar esteve em uma escola de Gravataí em um bate-papo com os estudantes. O escritor falou sobre bullying para alunos do ensino fundamental e médio. Homofobia, preconceito racial, religioso, de gênero são alguns dos temas. Amanhã a palestra será em Porto Alegre. Escolas de todas as coordenadorias de educação do estado foram selecionadas. O projeto é uma parceria das Secretarias de Justiça e dos Direitos Humanos, da Educação, junto com o Gabinete Digital. A Escola de Música da OSP está fazendo uma campanha para arrecadar dinheiro e reformar o casarão, que é a sede da escola. No prédio que fica no centro da capital, centenas de estudantes entre 8 e 25 anos têm aulas gratuitas para a formação musical. É o projeto Sinfonia da Reforma. Dos 89 integrantes da orquestra, cerca de 50% foram alunos da escola. Profissionais como o Thiago e o Adolfo, que quando chegou na escola, foi despertado para esse instrumento exótico, o fagote. Era uma escola gratuita, que eu fiquei sabendo assim por colegas de colégio, e procurei a escola e gostei muito de todo o funcionamento e tal, me destaquei ali e pude então escolher o instrumento. Éder é outro exemplo, passou de aluno a músico profissional. E agora é professor da escola de música. Era impossível pagar por aulas de música. Eu não tinha dinheiro, eu mal tinha dinheiro para me manter. Se não fosse a escola da OSP, seria impossível ter chegado onde cheguei. A tradição da escola ultrapassa gerações e abre oportunidades únicas, como a que o Isaac está tendo agora. Para mim, que sou trompetista, não existe uma escola em Porto Alegre que forme profissionais. Então aqui eu estou tendo a oportunidade de receber essa formação. Estou estudando focado para passar em um concurso de orquestra. O que vai acontecer a gente não sabe, mas o foco a gente tem, né? Referência no ensino musical no Rio Grande do Sul há mais de 40 anos. A Escola de Música da OSPA funciona neste antigo casarão que fica na Rua André da Rocha, centro da capital. Com o desgaste pela ação do tempo, a necessidade de reforma é visível. O prédio ficou muito tempo fechado, então a gente já viu que tinham coisas urgentes para serem feitas. Fizemos um orçamento e chegamos no valor de R$ 59.060 e partimos então para realizar o projeto através do Catarse, que é um site de financiamento coletivo. E quem colabora com o projeto pode receber diferentes recompensas. Entre elas, reger a orquestra da OSPA num ensaio ou jantar com os maestros no restaurante de um dos principais hotéis de Porto Alegre. Tem que dar um incentivo, né? E a gente pensou e chegamos à conclusão que o melhor que a gente poderia fazer é oferecer o nosso próprio trabalho, que é a música de orquestra, é a cultura, é a história da arte, a história da música. A gente entrou acreditando que ia dar certo, mas não com essa rapidez. Em 10 dias nós tínhamos já alcançado a nossa meta, o nosso valor. Então continuamos, a campanha continua no ar até o dia 25 de abril e botamos uma nova meta. Então o valor que exceder a esse nosso primeiro valor, nós vamos então investir na troca das aberturas da escola, que também estão todas muito danificadas, né? Então a gente vai partir para esse novo objetivo. Quem quiser ajudar é só ir no site www.ospa.org.br e clicar na opção Escola. Lá você encontra duas formas de fazer a doação. A campanha vai até o dia 25 de abril. E quem quiser ser aluno, atenção, as inscrições estão abertas. O edital com as regras para a seleção de novos estudantes também está disponível no site da OSPA. São disponibilizadas 67 vagas. As inscrições vão até o dia 17 de abril. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 7:30 da noite. Nós voltamos amanhã ao 12:30. Até lá!